around on my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we're supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hoe we go through, all the gangsters around. É, galera, tamo junto. Novela pra macho, canal clandestino channel. Hoje nós estamos. Vamos sair daqui. Antes de eu começar a falar, primeiro vamos. Vamos tirar esse caminhão daqui de dentro. Hoje nós temos pistola. Vamos passar entre o colega ali e essas carretas que tá solta aqui. Cheers. Vamos esquivar ele, né? É, vai passar? You are always in the middle. Yeah. Come on, keep going. Can I go? Go on, you're right. Every day, you're in the middle. Loads of them. What's this? Camera. What for? For my channel. You are famous now. I'm on film. Yeah. You are the best. You have to get me on Facebook now. Put your name in there. But it's not Facebook. It's yeah, Facebook. Look for Sean, S-E-A-N, and then Reardon, R-E-A-R. Who there? Sean? Yeah, it's Sean, but it's... It's S-E-A-N. It's the Irish way. Are you Irish? Well, no, not quite. I don't know. What have I done here? Don't look for the women's. Search. That's good. Then I send you the link. Send me the film! Yeah! See you later, mate! Bye! Esse aí é gente boa pra caramba! Aí, ó, saindo dele! And you see, I'm a professional.
tudo de ré, né? Aí, oi. Olha lá, esquivamos ele. Saímos tudo. Tudo. Tiramos tudo pra fora. Que nós é nós. Canal Clandestino Channel, diretamente da terra da Tia Beth. É nós. Dizia nas vezes, não sei se eu falei antes. Por que que eu falei que eu tava pistada? Hoje nós tomamos uma multa. Aí. Polícia de Essex. O que aconteceu? Eu vindo na rodovia, encosto uma viatura aqui do lado, liga as luzinhas e mandou encostar. Eu pensei, vamos encostar. Mandou, a gente encosta. O cara desce com aquele chapéuzinho lá de Texas Ranger, polícia, não sei do que lá das quantas, todo peito galudão, bonitão, não sei lá, né? Falou, o senhor fez uma ofensa. Eu, opa, xinguei alguém. Me descobriram. Bom, praticamente eles falaram que eu perdi alguma coisa, né? Caiu alguma coisa da carreta, né? Eu falei assim, mas senhor, alguma coisa o quê? Ele é caiu um pedaço lá de alguma coisa, de ferro, de alguma coisa. Eu sei, mas tá, peraí, caiu um pedaço de alguma coisa, você tem que mostrar aí, caceta. Vocês têm câmera aí no carro? Aí falou lá que o colega que tava com ele lá falou que ia lá ver. Aí falou que não achou. Aí veio outra viatura, né? Porque aí seguraram o trânsito, né? E a outra viatura chegou. Aí perguntou a segunda viatura, falou, se vocês acharam? Ele, não. Aí veio mais uma terceira viatura, né? A terceira viatura chegou. Achou? Não. Eu falei assim, então, cara, você viu alguma coisa caindo em cima da minha carreta, mas não sabe o que que é e não acha o que que é. Não sabe, então. Aí você vai me fazer uma multa por quê? É, porque eu... Tá de boa. Já tomou uma multinha hoje? Fica de boa, tranquilo. Não precisa esquentar a cabeça, não. Eu tenho que aqui abastecer? Porque eu não tenho diesel. Ih, mas tá cheio de caminhão ali, aquele negócio. Vamos lá assim mesmo. Tá na reserva quase, né? Bom, praticamente eles fizeram lá a notificação de todo jeito, né? E falou que vai mandar a carta pra casa. E com a carta, aí eu posso contestar a multa, né? Posso ir lá reclamar. Ei, mas que esse furgão ali, que esse carro ali, não vai dar pra mim entrar ali não, hein? Tipo, falaram que viram alguma coisa caindo do caminhão, mas não tem a prova, né? Esse caminhão aqui, ele vai me atrapalhar ali, hein? Ele tem uma bomba livre ali. O cara parou bem aqui no lugar aqui, não dá pra me entrar lá, ó. Vamos ver se é o outro que tá vindo ali. Não, não é não. E praticamente quando a carta chegar, ele falou que eu posso contestar, né? 100 libras o valor da multa e 3 pontos na carteira, né? Aí é foda.
Cadê o motor dessa muriçoca aí? Você não vem tirar aqui, a gente não vira ali, né? Não dá pra virar. Ah, vai ser esse daí? Não tá aparecendo, não. Ele não tá com cara de muriçoqueiro? Não é ele, não. O rapaz mexeu lá no caminhão, né? Pra nós, agilizou lá o nosso lado. De origem italiana, ele, sul da Itália, Potenza, cidade de Potenza. Tanque cheio, agora a gente... Vamos ali carregar os tijolos, né? Outro aqui parou pra gente. Vambora. Saidinha desse poço aqui é muito... muito ruim, né? Tem uma placa lá bem na frente, assim, que cobra a visão. E eu vi que a legislação deles aqui tem algumas diferenças, porque lá na Itália, se eu me lembro bem, né, eu não sei se mudou alguma coisa durante esse período aí. Mas se eu me lembro bem, os pontos na carteira, eles ficam por 2 anos, né? Se a pessoa cometer a mesma infração no arco de 2 anos, ela corre o risco de perder a carteira, né? Aí tem que fazer um curso lá de reformação e tudo mais. É a maior encheção de saco, né? Mas por 2 anos, né? Eu não sei se mudou alguma coisa nesses 4 anos que eu tô pra cá, né? Porque aí, agora hoje mesmo eu perguntei, né? Quantos pontos são, né? 3. Aí aqui é 3 anos fica na carteira, né? A infração. E no quarto ano, depois do quarto ano que os pontos saem. Então são 4 anos que os pontos ficam na carteira, né? Eu achei bastante tempo, né? Sei lá. Tipo, eu durante 3 anos, né, se na contestação lá da multa não for aceita, né? Tipo, quando eu for fazer a contestação, eles não aceitarem, né? Que aí a multa tem que ser paga e foi validada mesmo, né? Teve a validação dela. Aí dali começa a contar que entre 3 anos, né, no arco de 3 anos, eu não posso cometer a mesma infração, né? E já são 10 anos já que eu tô no caminhão, né? Essa é a primeira multa que eu tomo, né? Nunca tinha tomado uma multa. E sinceramente, o cara caiu, mas caiu o quê? Aonde? Né? Tipo, vamos ver se no quando ele for fazer lá o registro, né? Sei lá, como é que funciona dentro da polícia lá, quando ele for passar a multa pro sistema, se a câmera deles ali, porque o outro lá olhou lá, não deu pra ver nada, né? Então, peraí, não, mas eu vi, né? Eu falei, mas isso aí eu vou falar o quê? Você viu, eu não vi, então vai ficar minha palavra contra a sua. Geralmente eles têm câmera, né, pra todo lado, né? Já porque quando a polícia para, eles não erram muito, né? O tiro deles aqui é certeiro, né? Então, mas pra mim, eu olhei lá atrás, tava tudo normal, né? Não tava faltando nada. E outra, tava carregado com barra de ferro, aquelas compridas, vergalhão, né? Não é que soltou um fio de vergalhão e caiu no asfalto, né? Talvez possa ter soltado um pedaço dessas carretas aqui, que são novas, né? 100% nova, então, sei lá, saiu um pedacinho, ele viu. E é infração isso daí, né? Mas aí tem que mostrar, tem que comprovar, né? Como é que faz? Pra mim, tava tudo ok, né? A carga tava amarrada 100%, né? Ele veio, ele controlou, porque aí quando acontecem essas coisas aí, eles controlam tudo, né? Ele controlou, assim, não, aqui tá certo, aqui tá certo, aqui tá certo. Uma coisa que ele pediu pra mim foi pra tirar aqueles postes, né, da lateral da carreta.
e colocar, e eu coloquei aqui dentro, né? Mas só que tava na outra carreta lá, na que eu troquei. Vai, agora nem eu te liguei, meu brother. 44 minutos, vamos esperar só mais um minutinho só pra gente sair daqui. Nota já tá na mão. Vamos lá pra Farnborough. Farnborough. Voltar a bagueira pra cá, voltar a bagueira pra lá. 45 minutos. Vamos dar uma rezinha aqui só pra gente sair do lado de lá, porque aqui. Fomos os últimos, mas os últimos serão os primeiros. Até uns dias que não chova, pô, ele tá aí. Tá só o poeirão. Aí zerou lá o horário. Agora vamos lá tocar 113 milhas daqui até lá embaixo. Tá 2 horas e meia de viagem aí, dependendo do trânsito. Chegar lá em torno das 2 horas da tarde, né? E eles ficam abertos até as 4. Até as 4 eles recebem carga. Vamos chegar, tentar chegar o mais breve possível. Pra mim, esse cruzamento aqui deveria ter um semáforo, né? Só acho. Ô, lugar ruim pra virar isso daqui. O outro parou ali, ó. Vamos ver se os carros ali vai. Vai, parou um de cá, parou um de lá. Ajudou, facilitou pra gente. Obrigado. Te agradece. Porque devemos ser gentis. Cortesia. É sempre bom e todo mundo gosta. Vamos tocar daqui lá pra baixo, lá chegar lá perto, lá eu faço outro vídeo. Porque, obviamente, lugar novo, que a gente vai sempre em lugar novos, né? Alguns a gente repete, outros não. Mas tá aí. Primeira multa do Clã Clã. 10 anos na profissão. Primeira multa, 3 pontos na carteira. Com a possibilidade de recorrer, né? Contestar lá, como eles falam. E vamos ver se estila, né? Vamos ver se tem como. Aqui tem essa possibilidade, né? Se não, a gente vai lá e paga essa porra aí e já era, né? Fazer o quê? É inútil ficar aí chorando o leite derramado, né? Aconteceu, aconteceu. Pra mim, na minha cabeça, na minha concepção, não foi erro meu, né? Não foi culpa minha, porque a carga tava bem amarrada. Tava tudo tranquilo, né? Se quebrou um pedaço da carreta embaixo, soltou alguma coisa, não sei, né? Aí não... Eu não posso fazer nada. Vamos ver. Curtiu o vídeo, já sabe. Like pra fortalecer a amizade. A gente dá um prosseguimento na novela pra marcha e chegar lá na outra empresa. É nóis. Beijo na bunda, galera. Até a próxima. Fumou!